Viado, velho. Sabia Opa. não. Se você é loira, pera aí que eu tô numa ligação importante, seu polícia, rapidinho. Chefe, eu tô no meio da abordagem aqui, tá? Daqui a pouco você liga. Tô no meio de uma abordagem de trânsito. Que abordagem, moleque? Cadê você? Parado, calma aí, senhora, por favor. Calma, senhor, cabeça, calma, calma. Cara, esse arrombado não volta nem fudendo, que filha da puta, velho. Não, só você olhar pra trás. Ele vai roubar alguém. Ele vai roubar alguém.